acompanhe os programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do progredir infinito. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, youtube.com/centionoiebrasil. Curta nossa página no Facebook, facebook.com/snibrasil e acesse sni.org.br. Programa Aceite Onoie na TV, a qualquer hora e em qualquer lugar, levando até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Olá! Oferecendo vida em abundância, entra no ar mais um programa Aceite Onoie, um modo feliz de viver. É, hoje o preletor Marcos Rogério Silvestre Vaz Pinto nos mostra um caminho rápido e sereno para curar qualquer doença. Para você sair do leito hospitalar, para você curar-se de uma doença, é necessário que esta força imaterial chamada vontade entre em ação. Seja você também o mantenedor do programa Aceite Onoie na TV. Acesse o site sni.org.br/snitv ou pelos telefones 0800-770-2600 ou pelo 0 operadora 11 5074 4180, e transforme a sua vida e a de muitas pessoas através da sua doação. Muito obrigado! Aprendemos na Aceite Onoie que toda doença nasce, antes de tudo, no mundo mental. Portanto, corrigindo a atitude interior, qualquer enfermidade pode ser superada. Portanto, esta palestra é para quem deseja se curar. Preletor Marcos Rogério Silvestre Vaz Pinto. Muito obrigado. Muito obrigado. Bom, grandes líderes da Aceite Onoie do Brasil, é um prazer estar aqui com vocês. Nós estamos na Academia de Treinamento Espiritual, em Ibiúna. Você que está assistindo o nosso programa da Aceite Onoie também, seja bem-vindo. E não só brasileiros estão aqui entre nós, mas também vários representantes dos países da América, chamamos assim, de América Espanhola, né? E eu acho que a gente quer que esse pessoal levante, não é? Cadê o pessoal do Chile, Peru, Bolívia? Que tal vocês ficarem em pé? Bolívia, Peru, Chile, Argentina, Paraguai, Uruguai. Nosso muito obrigado. Muito obrigado pela presença de vocês. Muito obrigado. Vou caprichar, hein? Muchas gracias. Tá bom? Agora parou por aí, né? Bom, vamos falar sobre este livro aqui, A Verdade e a Saúde. Este livro, A Verdade e a Saúde, que é um livro, coletâneas da palestra do professor Masaharu Taniguchi, um livro da Aceite Onoie. E ele dá uma abordagem muito profunda a respeito desse tema sobre a verdade e a saúde. Quer dizer, como nós devemos encarar a nossa vida, a nossa postura mental, as nossas atitudes, para quê? Para que a gente possa realmente ter uma saúde verdadeira. No capítulo 1 do livro, Fundamento para se Conseguir Saúde e Felicidade, o professor Masaharu Taniguchi já começa abordando o tema, explicando que aquilo que a gente acha que é matéria, aquilo que nós denominamos de matéria, esta matéria, ela é imutável, ela é alguma coisa que, uma vez ela adquiriu uma forma, ela não tem como mudar aquela forma. Isso não é verdadeiro. A ciência, a física, principalmente a física quântica, tem demonstrado que, na verdade, o que nós chamamos de matéria é um estado de energia. A matéria é um estado de energia. E se ela é uma energia, ela pode ser modificada, ela pode ser moldada. Se nós pegarmos a partícula chamada átomo e nós formos quebrando esse átomo, chega um determinado momento que este átomo ele libera uma enorme energia, ele se desintegra,
ele forma uma enorme energia, e a partir disso é que os físicos começaram a perceber, bom, isto aqui na verdade não é matéria, ela é apenas uma energia. Então o professor Masaru Taniguchi diz, ó, desse modo, a partir dos estudos da ciência física, ficou comprovado que a matéria não é uma existência final, não passando de um estado de energia. Veja, a matéria não é uma existência final. Então, às vezes, a gente põe na cabeça, a humanidade põe na cabeça, você que está deitado, de repente, num leito, enfermo, porque outro dia fiquei sabendo que as pessoas assistem o programa de Seiichi na TV, inclusive em hospitais. Uma amiga minha, a Piscida, lá de Santa Isabel, conversou comigo que a sobrinha dela, assistindo as palestras da Seiichi no hospital, né, se reanimou, ganhou forças para sair daquele leito, que ela estava bastante enferma. Então, para você que está assistindo, né, tire da sua mente a ideia que eu estou nesse estado, esse estado é final, ou seja, a matéria minha criou esse estado. Por exemplo, um câncer, olha, esse aqui é o estágio final, já se deformou, não tem como voltar ao estado original, o primeiro estágio. Tem como voltar? Tem. Mas para isso nós temos que mudar a ideia de que a matéria é uma força, é um estado final. Bom, continua aqui. Se ainda não existia matéria, né, ou seja, na criação do universo existia matéria, segundo a Bíblia, segundo a Escritura Sagrada, existia? Não. Existia algo imaterial. Era algo imaterial que estava. E como é que foi se surgindo algo material? Está aqui. Se ainda não existia matéria, só se pode dizer que algo imaterial entrou em atividade. Quem que é esse algo imaterial que entrou em atividade? Quem é? Exatamente. Nós chamamos de Deus. Outras religiões vão chamar de outras denominações. De Alá, de Buda, de força. Então, esta força imaterial entrou em atividade. Então, uma força imaterial que entrou em atividade é chamada de vontade. Grave bem isso. Para você fazer a sua vida funcionar, para você sair do leito hospitalar, para você curar-se de uma doença, é necessário que esta força imaterial chamada vontade entre em ação. É preciso ter vontade para você viver. Né? É preciso ter vontade para sair do leito hospitalar. Quem tem vontade, vocês vão ver no depoimento do Fernando, quanto isso foi importante para ele, quem tem vontade de sair daquela situação, sai. Porque muitos de nós, às vezes, cria a doença como uma desculpa para ficar naquele estágio, às vezes até ser chamado de coitadinho. Né? Atrair a compaixão das pessoas. Tem muita gente que cria aquilo para atrair compaixão. E outro dia, aqui até em Biúna, a minha filha mais velha, uma dorzinha de barriga nela. Né? Aí, eu estou com muita dor, a gente ouviu lá o barulhinho da barriga, aquela dorzinha e tal. Um dos preletores da Seiichi Onanye chegou lá, vem cá, vamos fazer uma oração. Passou a mão na barriga dela, vamos lá, fez uma oração. Agora descansa um pouquinho que quando você acordar, você vai melhorar. Bom, aí como ela foi para o quarto, peguei o almoço dela aqui na academia, levei para o quarto, ela almoçou no quarto. Bom, deu mais tarde, a minha mais nova, ai pai, estou com uma dor de barriga incrível. Fala, ai filhinha, jura? Será que dá para eu comer no quarto também? Sacaram, né? Essa, tava com dor de barriga nada, tava vinha de comer no quarto, igual a irmã comeu. Só que quando criança, se a gente foi habituado, ai, tadinha, tá doendo muito mesmo, ah, coitadinha, né? Como um amigo meu que, por exemplo, contou que qualquer ventinho que batia, ele ficava resfriado. Qualquer, pegou um ventinho frio, ah, vento frio dá resfriado. Isso que eu não entendo, gente, vento frio dá resfriado. Eu queria saber de onde que tiraram essa ideia. Bom, mas por quê? Porque quando era criança, embrulhavam ele com vários mantas, chalé, chale e mijãozinho, que chama, né? Desculpa. E põe um monte de roupa nele. Uma vez levaram ele ao hospital porque ele estava com febre. O médico disse, desembrulha ele e deixa ele esfriar. Então ele foi criado nessa redoma de vidro, qualquer ventinho. Né? Quem se interessa por histórias interessantes e comprova tudo aquilo que nós estamos falando, pegue a história de um menino chamado Vitor, da cidade de Aveyron, na França. Esse menino, a história dele, deu origem à história de Mowgli, sabe Mowgli? Mowgli, que é o menino lobo. Esse menino foi achado nas florestas francesas, isso é real, tá? Verídico. Foi achado, já supõe-se com uma idade de 7 anos de idade, só que ele estava nu quando acharam ele. E ele vivia e comia carne meio que apodrecida,
porque ele conviveu com lobos mesmo. E o educador que escreveu este livro, né, falando sobre o relato dele, ficava impressionado que ele ficava na neve, sem roupa, brincando e nunca contraiu um resfriado sequer. Tanto que o educador ficou espantado, esse menino não adoece, ele está nu na neve, brincando na neve. Ele pegava batata, depois que cozinha, que estava cozida, quente, na mão e não sentia dor. E aí o educador teve uma brilhante ideia. Esse menino, para se humanizar, precisa adoecer. É verdade. Essa foi a ideia dele. Bom, certo ou errado, o que ele fez? Banho frio no menino, banho quente. Banho frio, banho quente. Banho frio, banho quente, para ver se ele se resfriava e se tornava mais humano. E o primeiro espirro que esse menino deu, ele ficou tão assustado, depois de ter essa reação do corpo, que ele saiu correndo em disparada depois do espirro que ele deu. Vejam bem. Ou seja, ele nunca havia sido resfriado. Isso a Seitiano explica? Explica. Longe do convivência e da mente humana, o ser humano não adoece. Por quê? Porque as ondas de vibração da humanidade que pensa em doença, que pensa em resfriado, enfim, estas ondas influenciam o nosso estado espiritual e, consequentemente, se atinge nosso estado espiritual, também modifica a matéria, que é uma projeção do nosso estágio espiritual, tá? Em suma, a vontade que nós estamos falando gera energia. Olha outra coisa interessante. Olha, a vontade gera energia. Na vontade sempre está presente o pensamento. Então, ter vontade é o mesmo que pensar. Podemos chamar a energia suscitada pela vontade de energia do pensamento. Então, toda vez que nós desejamos algo, é preciso que isto se torne vontade. Esta vontade se torna sentimento, e a sentimento vai moldar o nosso corpo carnal. Ele consegue modificar. Então, vamos fazer o seguinte, pensem assim, o fenômeno é símbolo, tá certo? O fenômeno é símbolo. Toda vez que nós temos algo que atingiu o nosso corpo carnal, nós temos que entender que isto representa, na verdade, um símbolo. Ou seja, o que pode representar esta doença ou essa enfermidade que atingiu o meu corpo? Recentemente estava conversando com uma senhora que foi detectado nela, no seio, com o início de um tumor. Aí ela procurou orientação da Seitiu Nonye e o orientador disse para ela, a senhora deve agradecer ao seu pai. Aí ela saiu, o que é que tem a ver, né, os seios com o pai? Bom, na verdade, né, os seios representam o aleitamento, representam a transmissão de vida, de amor, né? Então, quando a gente carrega dentro do nosso coração algo contra o fluxo da vida, o que é o fluxo da vida? Antepassados, pais e nós. Quando a gente interrompe esse fluxo da vida, algo no nosso corpo diz, opa, você interrompeu esse fluxo. Ela foi, então, fazer a oração do perdão, mas disse, engraçado, não tenho nenhum problema com meu pai. Eu sempre gostei muito do meu pai, mas já que falaram, vou fazer a oração do perdão. Eu perdoe você, você me perdoa, eu e você somos uma só vida, não é? Então vocês podem fazer isso, você que está em casa, pode iniciar agora. Pense, se você tem alguém que você está magoado profundamente, chame essa pessoa mentalmente e diga, eu perdoei você e você me perdoou, eu e você somos uma só vida. Eu amo você e você me ama, eu e você somos uma só vida. Me ajudam? Eu perdoei você e você me perdoou. Eu e você somos uma só vida. Eu amo você e você me ama. Eu e você somos uma só vida. E repetindo isso várias vezes, ela foi repetindo. Um dia jantando com o marido, ela estava jantando, subitamente uma imagem na mente dela veio. Ela assustou com aquela imagem e começou a chorar. E o marido disse, mas o que é que aconteceu? Ela falou, lembrei que quando era criança, o meu pai chegou com dois pacotes de presentes, um para mim e um para o meu irmão. Só que o pacote de presente, né, que ele trouxe para mim era pequenininho. Presente e regalo, né, em espanhol. Né? Então, agora entendi. Então, ele trouxe um regalo, um presente, e este presente, um pacote pequeno e um pacote grande, o pacote grande do irmão. Naquela cena, ela olhou para o pai e ela lembrou de toda essa cena que estava guardada no inconsciente. Ai, meu pai não gosta de mim, olha que pacotinho pequeno. Ele não gosta de mim, ele gosta do meu irmão, de mim ele não gosta, senão ele trazia um pacote grande. Só que no pacote pequeno estava um broxinho de ouro.
cujo valor era muito maior que o brinquedo que ele trouxe para o irmão. Né? Interessante. Naquele sentimento ficou guardado na mente. Ficou guardado na mente, cristalizou no seio. A partir do momento que começou a fazer a oração do perdão, aquilo foi regredindo até desaparecer. Eu quero fazer um convite para você que está assistindo a gente, para entrar em contato conosco. Você pode mandar, inclusive, até sua sugestão para o programa Seite Onoye pelo nosso endereço tv@sni.org.br. Eu vou repetir, tv@sni.org.br. E também você pode acessar o nosso site, a página é www.sni.org.br. www.sni.org.br. E um convite muito especial para você participar do Domingo da Seite Onoye. O Domingo da Seite Onoye são atividades que acontecem nas regionais e nas associações locais do Brasil inteiro, todos os domingos, das 9 às 11 horas da manhã, e a programação está no nosso site. Ou então você dá uma ligadinha para o telefone que aparece aí na sua TV. Ok? Então vamos lembrar que aqui está, olha, também confirmando tudo aquilo que o Fernando falou. Deus criou todas as coisas, os seres animados, inanimados, vegetais, animais, de forma que esses seres tenham uma inconsciência, na verdade, mas eles também são manifestações da vida de Deus. E hoje também já se estuda que cada célula do seu corpo tem a sua própria consciência. Então você pode dirigir-se para a parte que está afetada do seu corpo e dirigir-se àquela parte e dirigir-se àquelas células e dizer: ó, células, vocês são perfeitas, vocês foram criadas à imagem e semelhança de Deus. A partir do momento que você dirige para essas células, elas se reorganizam. E o professor Masaru Taniguchi também ensina: se você quiser praticar a prática da meditação Shinsokan, que é uma prática contemplativa da qual nós nos unimos com Deus, você quer praticar isto em qualquer lugar, resumidamente você pode dizer assim: ó Deus, que estás no profundo da minha alma, ó força infinita, manifeste-se. Só isto, você pode repetir simplesmente isso. E eu gostaria que vocês, que são líderes da Seite Onoye, nos ajudassem agora para enviarmos esta vibração, desta meditação Shinsokan, àqueles que estão em casa precisando dessa oração agora. E nós vamos pedir para você que está em casa fazer também, realizar também esta oração. E repeti-la depois que terminar o programa, repita ela várias e várias vezes, até a hora que você sentir-se totalmente unido a Deus. Então a oração é simples, né? Ó Deus, que estás no profundo da minha alma, ó força infinita, manifeste-se. Vamos lá então? Ó Deus, que estás no profundo da minha alma, ó força infinita, manifeste-se. Ó Deus, que estás no profundo da minha alma, ó força infinita, manifeste-se. Ó Deus, que estás no profundo da minha alma, ó força infinita, manifeste-se. Ó Deus, que estás no profundo da minha alma, ó força infinita, manifeste-se. Isto. E você vai repetindo várias e várias vezes, né, esta oração. Olha aqui o que diz, continua o professor Masaru Taniguchi, coisa linda. Temos, portanto, a necessidade, para quem quer a cura, a necessidade de desenhar na mente a saúde, mentalizando que já somos saudáveis, sem qualquer temor. O temor é a vibração contrária à fé. Olha, o temor é uma vibração contrária à fé. Quem está unido a Deus teme? Não, só ganha força. Então não se esqueça, sempre repetindo: ó Deus, que estás no profundo da minha alma, ó força infinita, manifeste-se. Muito obrigado. O momento para sermos tocados por Deus é agora em nossa oração. Oração ao Corpo Divino Indestrutível. Meu corpo é corpo de Deus.
é eternamente saudável, é indestrutível, é um sagrado corpo espiritual, é corpo búdico, é corpo divino. Por isso, está repleto de infinita força vital de Deus. Ou melhor, a própria infinita força vital de Deus constitui o meu verdadeiro eu. Se algum dia adoecer, será quando eu esquecer que o meu corpo é corpo divino, corpo espiritual indestrutível. Sempre recupero a saúde, lembrando-me de que o meu corpo é corpo de Deus. A vida de Deus é a substância do meu corpo. Logo, a substância do corpo é espírito. Visto pelos olhos carnais, ele parece ser corpo material, mas isso não passa de uma aparência falsa e provisória. Todas as doenças se originam da ilusão da mente que vê o corpo como matéria. Da associação da ideia de que a matéria se desgasta com o uso, é vulnerável aos micróbios e apodrece quando envelhece, dessa ilusão originam-se os fenômenos em que o corpo se cansa, é atingido por micróbios, envelhece e morre. Para nos livrarmos dessa ilusão da humanidade, devemos praticar a meditação Shinsokan uma ou mais vezes todos os dias, num horário determinado, e mentalizar que somos filhos de Deus e corpos espirituais. Aqui e agora, a infinita vida de Deus está preenchendo o meu ser. A cada minuto, a cada segundo, a vida de Deus está suprindo perfeitamente a energia consumida. A esse fato, damos o nome de metabolismo. O metabolismo do meu corpo está sendo conduzido de modo extremamente perfeito pela ação autopurificadora da infinita vida de Deus. Logo, as células do meu corpo estão sempre novas e vigorosas e jamais se enfraquecem. O meu ser é a própria vida de Deus. Por isso, existe desde muito antes que este mundo fosse criado por Deus. Mesmo que este mundo seja destruído pelas bombas nucleares, o meu corpo imagem verdadeira não será destruído e continuará existindo eternamente. A isto se refere a Sutra do Lótus com as seguintes palavras: mesmo quando chegar o fim do ciclo e a humanidade parecer consumida pelo fogo, a minha terra permanecerá tranquila e cheia de anjos celestiais. A vida do ser indestrutível e eterno, que vive sempre e eternamente no reino celestial, isto sou eu. Agradeço a Deus por me fazer conhecer esta verdade. Muito obrigado.